Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Para quem não me conhece, meu nome é Sherlane Moraes. Esse é o nosso canal de imóveis aqui da cidade de Bom Conselho, pessoal. Hoje, na oportunidade, eu vim mostrar para vocês aí três lotes aqui no Recanto do Sossego, viu? No Recanto do Sossego. Estamos aqui em uma média de 6 km da cidade, viu? Eu vou girar a câmera aqui e mostrar para vocês toda a região. Peço que você assista o vídeo até o final. Eu vou deixar todas as informações aí para vocês, pessoal, para vocês não ter dúvida nenhuma. Vou explicar tudo direitinho. Fica aí no vídeo e confere tudo direitinho. Essa aqui é a região, pessoal. Já tem um vídeo aí. Já tem um vídeo aí no canal. E eu vim gravar outro aqui, que é para baixar o preço de um lote que o proprietário pediu, pessoal. Como já conhece aqui, ó, já tem energia elétrica, viu? Energia elétrica, internet. Essa daqui é a cabana do nosso amigo Cláudio André. Cláudio André, blogueiro. Cláudio André é muito conhecido aí na cidade. Aqui é a cabana dele, cabana do poeta. Olha que coisa linda. Ele capricha mesmo aqui, ó. Caprichoso demais mesmo. Muito bonito aí. Bonito mesmo. E os lados que eu vou mostrar ali embaixo, pessoal. Vamos conversando aqui. Vamos andando aqui e a gente vai conversando. Recanto do Sossego, pessoal. Aqui do lado. É o Cantinho do Velho 1 e Cantinho do Velho 2. Lá foi vendido por Eudes Torres Soares, como alguns de vocês aí já conhecem. E aqui é o Recanto do Sossego, que foi vendido também por Eudes Torres Soares. Eu confere o canal dele aí. Esse daqui é o ambiente do loteamento, pessoal. Aqui os lotes foram 100% vendidos e os que tem aqui são repasse, viu? Os que tem aqui são repasse. Eu vou explicar a vocês como é. Porque da outra vez que eu fiz o vídeo, algumas pessoas não entenderam. Então peço que você assista o vídeo até o final, que eu vou deixar todas as informações aí. Ali é a chacarazinha de David, viu? A chacarazinha de David. Tá muito lindo ali, ó. Ele tá terminando, tá finalizando. Tá muito bonito dele aí. E o ambiente tá todinho isso aqui, ó. Olha como tá lindo aqui, ó. Aqui é um sossego sem igual, viu? Como eu falei no outro vídeo. O lugar faz jus, o nome faz jus ao lugar, né? Aqui é lindo mesmo. Fez a porteira dele aí. Olha, chacarazinho dele, coisa linda. Cercou todinho de tela, pintou as estacas. Tá lindo mesmo, de verdade. 6 km da cidade, pessoal. 6 km da cidade. Bem pertinho. Aqui em cima, na principal, lá em cima, onde eu desci agora. Passa o ônibus escolar, viu? Que pegando direto você sai no distrito de Barra do Brejo. E voltando, Bom Conselho. Barra do Brejo é um distrito aqui de Bom Conselho. Estamos a 250 km do Recife, capital de Pernambuco. 170 de Maceió, capital de Alagoas. E 28 km de Palmeira dos Índios, que é a primeira cidade de Alagoas que faz divisa com Bom Conselho. Vou abrir aqui, pessoal. Não sei se dá para abrir aqui com a mão. Acho que dá. Os lotes são isso aí, pessoal. Esse aqui é o lote 5 e o lote 6. Lote 5 e 6 aí. Esse aqui é um ambiente, viu? Esse aqui é um ambiente todinho, velho. Não tá lindo aí. Tudo verdinho, tudo bonito. E os lotes são esses dois aqui, ó. Esse começa aqui, ó. Ele vai descendo aqui até aquele outro turno ali embaixo, ó. Até aquele turno. 20 metros. 20 por 54. 20 por 54, pessoal. Tanto esse, que é o lote 5, quanto o outro, que é o lote 6. Os dois o mesmo tamanho, 20 por 64. Os dois juntos dá 2.080 metros quadrados, viu? Passa de meia tarefa, né? É, passa de meia tarefa. 2.080 metros quadrados. Vou mandar um pouquinho aqui. Esse lote 5 aqui, pessoal, tem um barreiro. E o outro ali tem um poço artesiano. Eu vou mostrar a vocês. Pessoal, todos esses lotes aqui são repasse. Eu vou explicar a vocês como é o repasse. O repasse, esses dois aqui, tanto o lote 5 quanto o lote 6. Tá a barreira aí, ó. Ah, tem peixe ali já. Não sei se vocês viram ali. Tem peixe aí, ó. Olha lá.
Os peixes novinhos. Tanto o lote 5, pessoal, quanto o lote 6, os dois juntos, é um repasse R$ 32.000 para assumir 28 parcelas de R$ 500, pessoal. Você tem que dar 32 mil e assumir as parcelas que faltam, que é 28 parcelas de R$ 500. Porque teve gente que não entendeu. Você tem que dar os 32 mil e também pagar as parcelas que estão restando, viu? Que é 28 parcelas de 500. Tá aí, pessoal, é o barreiro, esse é o lote do barreiro, né? Tá aí um pé de trapear. Olha que sombra boa aqui. Já pensou botar uma mesa aqui, botar umas cadeiras e ficar pescando aqui, ó. Olha que sombra gostosa. Uma sombra, uma árvore desse tamanho aqui no lote, pessoal, é uma riqueza sem igual, né? Tô me recuperando ainda da virose, pessoal. Fiquei doente esses dias. Tô me recuperando, tô bem melhor, graças a Deus. Um lote muito grande, ó. Grande mesmo, 20 por 64. Dá 1.040 metros quadrados. O final dele é até aí, ó. E aí é nosso amigo David, né? É. As criações dele aí, ó. Tá a galinha aí curiosa pra ver quem é que tá gravando, né? Vai até o final aí, pessoal. Tudinho. Esse quanto outro. Aqui um pé de caju. Ano passado, pessoal, deu muito caju mesmo. Eu vim aqui com eles. A gente tirou muito caju aqui. A gente tirou pinha, acerola, amora. Todos dois, pessoal. Aquele e esse aqui, ó. Vai trapear também. Vai. Que sombra boa. Boa mesmo. Todos os lotes são a mesma coisa, pessoal. O que muda aqui, um tem um barreiro e o outro tem o poço artesiano aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Um tem um barreiro e o outro tem o poço artesiano. Olha. Tem o poço, vocês conseguem ver a água ali embaixo? Bem pertinho, ó. Energia elétrica, pessoal. E aqui tem esse rio, que é o rio Papacacinha, viu? Rio Papacacinha. Ele é o rio que corta a cidade de Bom Conselho. Ele é o rio que corta a cidade de Bom Conselho, pessoal. Muito conhecido aí. Aqui, pessoal, quando é no inverno é lindo demais aqui. Se vocês verem a água correndo aqui no inverno, é lindo demais mesmo. Muito agradável aqui, pessoal. Muito agradável mesmo. Tá aí, ó. O barulho da água correndo. E o outro lote que eu vou mostrar a vocês ali na frente é o lote 12. Ali é um repasse também, mas não tem parcelas, viu? Não tem parcelas. Ali é a casa do nosso amigo, se eu não me engano, é de Robson, que é de Portugal ele. Ele comprou a gente também. Não sei se foi a casa, foi o lote. Eu não tô lembrado se foi a casa ou foi um lote que ele comprou. E o lote que eu vou mostrar a vocês é ali em cima, pessoal. Vou dar uma pausa aqui e quando chegar ali em cima eu retorno. Esse aqui, pessoal, é o lote 12. Aqui o repasse é valor único. R$ 10.000, pessoal. R$ 10.000 para vender ligeiro. Da última vez que eu postei aqui, eu postei por 13. Essa foi por 13. Essa foi por 13 mil, foi por 12 que eu coloquei, não tô lembrado. Acho que foi 13 mil que eu coloquei. Lote 12. Ele pega desse torno aqui, ó. Tá aí, ó. Lote 12. Pega 20 metros descendo. 20 por 64 de fundo. Tem essas duas árvores aí, ó. Tem mais ali no fundo também. Tem muita árvore aí, pessoal. Muita sombra. Vou mandar um pouquinho aqui pra vocês verem. Ele tem uma inclinação muito leve. Tem uma inclinação muito leve. Isso aí você não precisa se preocupar. Que é bem leve mesmo, é praticamente plano. Ele é praticamente plano. Essas sombras aí, ó.
Olha. Fresquinho demais aqui, fresquinho mesmo. Tem pé de caju. Tem um, dois ali, três, tem três pés de caju ali. Um preço muito bom, pessoal. Muito bom mesmo, R$ 10.000. Um preço excelente. Se você não tiver condição nenhuma de vir aqui em Bom Conselho, não tiver um parente, um amigo, um familiar que mora aqui perto para vir ver o imóvel, a gente faz toda a documentação à distância, pessoal. Faz toda a negociação à distância. A gente manda para qualquer canto do Brasil e fora do Brasil também, viu? A gente manda no seu endereço, sem ter preocupação nenhuma. Lembrando que a gente dá todo tipo de suporte. Se você quiser limpar, cercar, construir, furar um poço, instalar placa solar, a gente tem equipe que faz isso também. Viu? A gente tem equipe que faz isso também. Vou deixar meu número aí, o contato do DDD é 879-8178-4366. Vou deixar na tela aí pra vocês. 879-8178-4366. A gente faz tudo, pessoal, tudo direitinho. A documentação manda no seu endereço. Manda tudo no seu endereço, para você não ter preocupação nenhuma. A gente manda pelos correios, lhe manda o código de rastreio, você acompanha todo o processo, viu? Você acompanha todo o processo para não ter preocupação nenhuma. O proprietário assina, reconhece firma. E a gente manda no seu endereço. Se você quiser agendar uma visita, pessoal, agenda uma visita, a gente vai estar aqui lhe esperando, viu? A gente vai lhe buscar na rodoviária de Bom Conselho. Aqui em Bom Conselho a gente vai lhe buscar. Viu? Aqui em Bom Conselho. Se você, às vezes, pode estar perguntando, mas como é que eu chego em Bom Conselho? Pessoal, você chega, você vai de avião até Recife ou até Maceió. E de lá pra cá tem todo tipo de transporte. Você desceu em Recife ou em Maceió. E aqui é o final do lote, pessoal. Aqui, ó. Aí do lado é uma fazenda, né? De outra pessoa. Vai. Aqui é bom demais, ó. É agradável demais. Agradável mesmo. Coisa linda aí. Muito bom, muito verdade. Quero agradecer a todos vocês pela força. Recentemente, monetizei o canal. Isso tudo graças a vocês, né? Porque sem vocês não tem canal. Quero agradecer a todos vocês, então. Mais uma conquista, é uma conquista nossa. Não é só minha, não é só mérito meu. Quero agradecer a Eudistores também, pessoal, que tem nos ajudado muito. Tem sido um grande amigo aí. E ele agora tá como pré-candidato a vereador aqui na nossa cidade, de Bom Conselho. Eu tenho certeza que é uma pessoa que vai somar muito. Que ele tem uma sede muito grande de ajudar o povo, né? Falo isso porque eu convivo com ele há 3 anos aí, a gente tá trabalhando junto há 3 anos. E é uma pessoa muito esforçada, é uma pessoa muito dedicada. É uma pessoa que tem amor em ajudar. Isso aí eu digo com toda certeza a vocês. Então é isso aí, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Na hora que você estiver assistindo esse vídeo, me ligue, manda mensagem. Pra gente tá fechando um ótimo negócio. Olha o tamanho do pé de caju aí, ó. Grande demais mesmo. Isso aí é velho demais. Tem muito tempo já. Vou ficando por aqui, pessoal. Um forte abraço para todos vocês. Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir, pessoal. Forte abraço.